Olá, esse vídeo é para falar um pouco sobre o escapamento Scorpion, a ponteira Scorpion da Roncar. Tem poucas unidades dessa no mercado. Essa ponteira ela foi desenvolvida especificamente para a Mirage 250 injetada, a EFI. Essa minha aqui no caso é uma 2010. E como tem poucos vídeos dela no mercado para a gente saber como é o som, eu estou fazendo isso aqui para ajudar a todos. Ele é um escapamento semi-direto, ou seja, ele tem uma parte de silenciador com manta interna, mas ele digamos que ele diminui aí uns 20% do escapamento direto totalmente, tá bom? Vou ligar aqui. Eu estou aqui num barracão, no salão, então talvez dê um pouco de eco aqui na hora do som, mas não interfere em nada. Vamos lá? Como eu disse, eu estou num barracão, né, fechado, então tem esse som mais acústico. Eu vou colocar ela aqui na garagem do lado de fora para fazer um teste externo, tá ok? Essa telinha que eu coloquei não vem, né, esse furadinho aqui fora, que é justamente só para os meus filhos não colocarem nada lá de dentro, mas ele não tem essa telinha, ele é direto. Vou cortar aqui o vídeo e colocar do lado de fora para filmar. Continuando o vídeo, agora na parte externa. Então agora estou na calçada aqui, ó, na rua, para escutarmos o som dessa ponteira na parte externa. Vamos lá. É isso aí, essa é a ponteira Scorpion da Roncar, específica para Kazinsky Mirage 250. Como é uma ponteira, então ela encaixa aqui na flange, né, até o final. Toda a parte de curvas é original da moto, então você só parafusa aqui 4 parafusos na flange e você já tem a ponteira esportiva para sua moto. Tá ok? Então fica aí esse vídeo para contribuir a todos que estão interessados em comprar um escapamento como esse, e vale muito a pena. É um escapamento, é uma ponteira de ótima qualidade. Valeu!